Olá, amantes da velocidade, ligados no Curva do S, na pista, garoto sonhador, hein? Um dia vai estar ali dentro, com certeza. Voltamos com mais velocidade no Rio Grande do Sul, a primeira etapa da Fórmula 1.6 e também da Copa Fusca. Depois de muitos anos, vocês vão curtir as fusquetinhas aqui no Curva do S, na pista. Alguns pilotos com um olhar um tanto distante, outros concentrado, o garoto sonhador sonhando em um dia pilotar essas máquinas. Falta de apresentação e aquecimento, pole position para o Marcelo Giacomello, estabelecendo incrível marca aí de 1 minuto 7 segundos, 911 milésimos, equivalente a uma média horária de 161 km por hora. Fernando Stedley completa a primeira fila e nós acompanhamos aí a largada da primeira bateria. O Fernando já parte por fora para cima e já bateu a carteira do Giacomello, hein? É briga entre gringo, é briga entre italianos. E eles já começam peleando. Curva 2, Stedley na ponta, Giacomello é o segundo colocado. Luiz Carlos Crestani é o terceiro, Antonio Grasselli. Depois o professor Romulo Scotto completando as 5 primeiras colocações. E o contorno da curva do laço. Contorno de baixa velocidade, a única curva do circuito de Tarumã de baixa velocidade. Aqui no mergulho do Tala, duas curvas, contorno em descida, contorno de direita, e a gente vai acompanhando aí o belo espetáculo, a bela categoria, categoria que tem algumas novidades, tem o retorno de cariocas, né? Do Gustavo Camilo, que gosta muito aqui do Sul, e invariavelmente ele vem participar na Fórmula 1.6. Curva 1, olha a pressão do Antonio Grasselli para cima do Cali Crestani, hein? E depois uma chegada, outro pelotão aqui, Gabriel Kenji, Vinícius Schuller, Leandro Guedes, o Simbor. E fechando aqui o pelotão, o Wagner Rover. Enquanto seu filho participava na Fórmula Júnior, o Wagner Rover curtia a Fórmula 1.6. Belíssimos carros, está aqui o Dr. Maurício Pereira, estreante na categoria. Está entre as novidades desta primeira etapa, deste início de temporada. Olha a pressão do Marcelo Giacomello para cima de Fernando Stedley. Não tem vida mansa, não. O gringo de Passo Fundo. E o Antonio Grasselli também tocando muita pressão para cima do Cali Crestani. Cali Crestani, experiente piloto nessa categoria. Olha a chegada aqui do Gustavo Camilo. Boa ultrapassagem do carioca sobre o gaúcho Rodrigo Gonzalez. Lembrando que o carro do carioca Gustavo Camilo são os carros da 1.8. Nessa primeira etapa, apenas esse carro em desenvolvimento aqui na Fórmula 1.6. Safety car. O carro do Michel Duarte também aqui é da categoria 1.8. Vai abandonando o Rodrigo Gonzalez. Enquanto os carros permanecem aí precedidos pelo safety. Situação de safety car, lembrando que essa categoria prevê a entrada do safety car, o objetivo apenas é o reagrupamento dos carros. Relargada, olha a pressão, o Grasselli tentando entrar, fica difícil ali, hein? Cali Crestani fecha bem a porta, defende bem a colocação e a terceira colocação continua na briga. Stedley, Giacomello, Crestani, Grasselli, olha o Romulo Scotto. Vai liderando na classe light, mantendo a quinta colocação. Ele que fez a pole, largava na quinta colocação no grid de largada. Romulo Scotto, olha a fritada de pneus. Vai indo no limite o Cali Crestani. Deixou para ir para os freios de redução. Eu acho que quando faltava 15 centímetros para o final do limite de frenagem. Belo espetáculo aqui a saída da curva do laço e os carros despencando em direção ao mergulho do Tala Larga. Onde fica aí a grande galera? Lembrando que esse domingo teve um grande público acompanhando a abertura do campeonato regional aqui no Rio Grande do Sul. E o Curva do S na pista. A gente gosta de velocidade, por isso que leva o melhor da velocidade para vocês no Brasil inteiro. Olha o Grasselli, hein? Já se posiciona por dentro na saída da 9. Ele armou o bote para cima do Cali Crestani. Fica difícil agora para o Cali sustentar, hein? Não tem como. Belíssima ultrapassagem, mas teve que preparar essa ultrapassagem meio quilômetro antes. Meio quilômetro antes, o Antonio Grasselli prepara a ultrapassagem em cima do Cali Crestani. Leva vantagem, vai assumindo o terceiro posto. Vilsinho Bora com dificuldades.
Daí o monoposto 44 também vai para boxe. Enquanto passa o Carioca, o bicho atrás dele vem pegando. Olha o Vinícius Schuller e o Gabriel Kenji. Daí o Schuller, o Kenji vai um pouquinho mais na frente. Tradicionais adversários do ano passado na classe light. Os acompanhando tem um retardatário entre o líder e o Marcelo Giacomello aqui na saída da curva do laço. É tudo que o líder gosta de ver, né? Quando tem um retardatário entre ele e o seu perseguidor, tem pelo menos um momento de folga. Continua a briga do Gabriel Kenji e do Vinícius Schuller. Volta para a pista o Rodrigo Gonzalez, pressionado ali, já ultrapassado pelo Wagner Rover. Vamos embora em direção ao Tala Larga. Entrada ali reta, Fernando Stedley, Giacomello. Aí o Leandro Guedes, que entrou de gaiato na imagem. E a quadriculada preta e branca, a vitória de ponta a ponta para Fernando Henrique Stedley. Os caracteres indicando as 10 primeiras colocações desta primeira bateria da Fórmula 1.6. E a gente já vai direto para a largada da segunda bateria, e é largada com o grid invertido, meu. Isso aí faz parte do regulamento da categoria. Para nós que curtimos o automobilismo, é um espetáculo a mais. Para a pilotada não curte muito, não. Mas aí vem eles. E a gente já vai direto para a largada da segunda bateria, e é largada com o grid invertido, meu. Isso aí faz parte do regulamento da categoria. Para nós que curtimos o automobilismo, é um espetáculo a mais. Para a pilotada não curte muito, não. Mas aí vem eles. Curva 2. Maurício Pereira vem na ponta. Olha o Salseiro, hein? Curva 3. E é sempre um momento de expectativa, principalmente. Olha o mergulho do Fernando por fora de todo mundo na frenagem do laço. Deixou para retardar no último. Saiu atrás do Grasselli, que já é segundo. Olha como evoluíram Antônio Grasselli e o Fernando Stedley. Maurício Pereira está na frente. Agora o doutor Maurício estreando na categoria. Olha para trás e vê só casca grossa, só figurinha carimbada da categoria. Fica numa posição, e certamente o Maurício ainda não tem um carro bem acertado, não tem a mão do carro, tem todos esses aspectos. Já não é mais líder. Grasselli assume, Fernando bota por dentro. O doutor Maurício veio para fora, deixou a porta aberta. Olha, meu, quem é mais rápido vai, quem está com mais pressa vai. Olha a briga aqui, hein? Marcelo Giacomello atrás do Maurício, depois o Cali Crestani. São os primeiros colocados neste início de segunda bateria com o grid invertido. Quem furou muito bem o bloqueio foi o Grasselli, que assumiu a liderança, e o Fernando Stedley. Lá vão eles na frente do pelotão. Olha, o Fernando bota por fora, frita pneus na frenagem da curva do laço. Se acomoda, o Giacomello já é terceiro. Olha o gringo, entra na briga também. E olha, eu repito, para o piloto pode não parecer, é só mais uma dificuldade para o piloto. Para o público, com certeza, é um atrativo a mais. Para esse velho locutor aqui que acompanha as competições na torre ali em plena reta, e eu não costumo, não me canso de repetir, eu vejo a corrida quando gravo aqui e levo para todos vocês aí o que rolou aqui em Tarumã, mas é aí que de verdade eu acompanho a corrida. Olha o Fernando para cima do gringo, hein? Aliás, o Marcelo para cima do Fernando. Vão eles na entrada de reta. Vamos embora, descendo em direção ao Tala Larga. Não tá mole a briga desses gringos, velho. Um vem de Passo Fundo, o outro vem lá de Bento. Olha a rodada, quebra de pneus. Quebrou a suspensão do professor Rômulo Escolto. Que susto, velho. Ele vai saindo rapidamente. Tentou no máximo aqui tirar. Olha só, desarmou a suspensão traseira, obrigando a direção de prova a interceder com o safety car. A gente vê o replay. O Carlos Lázari vinha logo atrás dele, ainda conseguiu ter tempo para evitar um choque. Professor Rômulo Escolto fora da prova, já procura no barranco. Está em boa forma, professor, hein? Está em boa forma. O meu editor, cinegrafista e diretor aqui, Marcos Mosqueta, é o responsável pela equipe da Inline Produtora. Relargada, o pano verde, como diz Edgar de Melo Filho, sacode na torre, sacode na ponte da direção de prova. Mais uma vez o ritmo normal, pé travado no assoalho.
Gabriel Kenji, bem bonito ali o garoto Gabriel Kenji, hein? Vem andando no mesmo pelotão dos de ponta. Aí vem a frenagem da curva do Laço, Graciele para cima de Crestani, o Kenji vem com eles, depois o Gustavo Camilo pressionado pelo Vinícius Schuller. Aí o doutor Maurício Pereira aqui já mais ou menos achou o posicionamento dele nessa sua estreia na, na Fórmula 1.6. E o mergulho do Tala, belíssimo espetáculo desta categoria de monopostos do Rio Grande do Sul. Categoria que tem atraído ao longo dos anos aí pilotos de Mato Grosso, do Rio de Janeiro, do Paraná. Sempre tem novidade nessa categoria de monopostos aqui no Sul. Pressão do Giacomello, mas o gringo não é mole. E é um duelo de ritmos. Olha que esses carros desenvolvem médias horárias em torno a ou superiores a 160 por hora. Então, em vários pontos do circuito, como esse aí, por exemplo, a saída da curva 3, a velocidade é bem superior aos 160. Essa frenagem aqui na curva do Laço é em torno de 200 km por hora. Então, o ritmo é muito forte. Eu costumo dizer que um duelo em Tarumã é um duelo de ritmo alucinante. Lá vai e continua a briga do Cali Crestani e do Antônio Graciele. E como a gauchada, aliás, como todo bom torcedor do automobilismo, gosta de ver uma boa disputa. Aí vem o Gabriel Kenji, alcançado pelo Vinícius Schuller. Esses dois já se conhecem. São bons rivais. São bons rivais. Gustavo Camilo. O Wagner Rover vem para cima do Carioca. Olha a briga dos estrangeiros aí. Aqui o Leandro Guedes, agora pressionado pelo Michel Duarte. Bonito carro do Michel Duarte, hein? Lomba acima. Olha, o gringo sustenta a liderança, mas não tá mole. Vai para quadriculada preta e branca. Vitória na primeira e na segunda bateria, levando o caneco de primeiro para Passo Fundo. Fernando Sted de Fatura. Tá aí os caracteres mais uma vez indicando as 10 primeiras colocações desta segunda bateria da Fórmula 1.6. Tá aí o garoto Leandro Guedes no pódio, um degrau mais alto para ele na classe Light. E aí a classe A com o Fernando Sted. Vamos conversar com eles. O Marcelo está com uma evolução muito grande. O ano passado ele andou muito já, e esse ano eu acho que ele não veio para brincadeira. E ele está andando muito bem, não está errando. E foi um sufoco do começo ao fim, porque ele é o tempo inteiro fazendo pressão, muito próximo. E até no finalzinho eu já estava um pouco cansado, cometendo alguns errinhos. E eu acho que se tivesse mais uns 5 minutos de prova ia ficar complicado. Ele está muito bem mesmo. Perfeito, graças a Deus tudo deu certo. Tenho que agradecer a todo mundo da Nafta, Mackenzie, Cidade das Tintas. E principalmente a Deus e por todos que têm que me acompanhado aí. Muito obrigado. Ah, graças a Deus deu tudo certo. O carro é novo, o pneu é novo. Eu estava acostumado a andar em outro carro de Fórmula também, mas é um outro carro. E foi fruto de um trabalho de desenvolvimento. A gente veio no final de semana, veio, andou e deu tudo certo. Graças a Deus deu tudo certo. É isso aí, Carioca. Grande Gustavo Camilo, parabéns e mais uma vez obrigado pela tua presença aqui no sul do Brasil. Fiquem sintonizados no Curva do S, na pista que tem muito mais velocidade. Daqui a pouquinho, as fusquetas na telinha do Curva do S. Bem, amantes da velocidade, voltamos com Curva do S na pista aqui no Esporte Interativo. Tá aí o grid das fusquetas: Everson Melo, pole position, Norberto Corrêa, o segundo colocado, Moacir Figueira, na terceira colocação, Jair Regi completa a segunda fila. E nós vamos acompanhando a tradicional saudação dos pilotos da Copa Fusca para a galera aqui na curva do Tala Larga. Lembrando que essa foi a primeira prova de uma programação de domingo com muita corrida aqui em Tarumã, e ainda não estava aí toda aquela galera. Vamos acompanhar a largada da primeira bateria mais uma vez com a câmera colocada. Agora sim, vem de frente. Tem a ponta o Everson Melo, já bota de lado ali. Olha o Norberto Corrêa, hein? Arregaçou as mangas e já vai assumindo o comando da prova. Largou bem Moacir Figueira, tá por fora. Everson Melo por dentro, é o segundo colocado. Vamos mergulhando na curva 2 com o garoto Thiago Takagi. Esse menino foi revelação na temporada passada. Vamos ver o garoto Thiago Takagi em 2013. Ele é o terceiro, sentado dentro da cachorreira
do Fusca do Everson Melo. Aí está o contorno da curva do Laço. Esse menino, muito jovem, neto de um dos maiores campeões dessa categoria. Esse menino vem com DNA de corrida, DNA Racing. Aí vem as Fusquetas. Belo espetáculo que ainda é preservado aqui no Rio Grande do Sul. Categoria que já foi, já teve três vezes mais esse grid, mas que tem, ao longo desses últimos anos, tem reagido bem e tem voltado a apresentar bons grids. Contorno da curva 8, Beto Correia, Everson Melo, Thiago Takagi, Moacir Figueira, Daniel Oliveira. Olha ali o Sucatinha, Rodrigo Di Mari. Vem na primeira colocação o Rodrigo Di Mari, é o sexto colocado desse Fusquetinho aí, com a cara preta. Aliás, tem dois caras pretos. Aqui tem outro cara preto aqui, que é o do Vanderlei Pires. E a Poeirama levantando entre a curva 1 e 2. Isso significa que alguém andou com roda na... Olha só o garoto... Meu, impressionante essa. Levantou poeira, foi lá de lado e voltou sem perder a colocação. Vai perder, vai acabar perdendo. Agora já perdeu. Mas impressionante a manobra desse garoto. Aí vão eles na curva do Laço. Como todo bom jovem, não? Como todo jovem. Sempre ainda muito, muito valente. Estamos on board com o menino. Está na garupa do Rodrigo Di Mari. Está dentro da cachorreira quase. Vai procurar um espaço na saída do Tala. Procura espaço, está por fora. Vem respeitando. Ele sabe que o Rodrigo está aqui do lado esquerdo. Não aparece na imagem, mas recupera a colocação. O Thiago Takagi, o Everson Melo parte para cima do Norberto Correia. Vamos ver, vem espremidinho, hein? Espremeu, espremeu e foi. Everson Melo é novo ponta. Belíssima imagem aqui na parte interna da curva 1. É um dos pontos aqui, curva 2, pontos de altíssima velocidade. Aqui é pé travado no assoalho, velho. Dá uma respiradinha só e vai. Tá aí o menino. Depois boa briga, Jair Régio com o Daniel Oliveira, o Ricardo... O Rodrigo Sucata, Vanderlei Pires, Carlos Guizo, Beto Martins, toda a turma da Copa Fusca, num bom duelo abrindo a temporada de velocidade no sul do Brasil. Está aí o 27, Jair Regi, inteirinho na nossa imagem, perseguindo ao Thiago Takagi. Olha, com os contratempos, o garoto acabou dando a despencada, perdeu aquela carona que ele tinha do Moacir Figueira no início da prova. Aí vem eles, olha o Beto Martins com o Vanderlei Pires. Pressão, Betinho Martins no Fusquinha branco. Olha o carro do Noli aqui, hein? Ah não, aqui é o Betinho, hein? O Noli Ferreira também tem um carro branco, tá ali logo atrás. Tá ali a Fusquetinha do Noli, piloto que vem das pistas de terra do interior do Rio Grande do Sul. Doutor Paulo Fontes. Aí o doutor. Esse é sem anestesia, meu. Vamos embora, pé no assoalho, perseguindo a Fusqueta do Sérgio Rocha. Lomba acima o líder, Everson Melo, Beto Correia, briga declarada agora aqui, hein? Ah não, aqui é o Moacir Figueira ultrapassando o Henry Dias, era um retardatário nesse momento do senhor Henry Dias. Aqui os três primeiros. O Henry, depois o bicho pegando pela quarta colocação. Jair Régio, briga direta, quase se beliscaram, ele e o Thiago Takagi. Vamos de novo, embarca aí, te afivela no cinto, amante da velocidade. Tarumã, o bicho pega, vamos para a curva 2. É quarta marcha, nem respira, meu. Vai-te embora, é sem piscar os olhos. Beto Correia fora da pista, que pena o Beto, hein? E era um bom duelo do Norberto Correia, já mostrando a sua carinha o Beto Correia, hein? O Beto Correia já está nos devendo, está na hora do Beto Correia mostrar a carinha dele aí. Entre o pelotão de ponta, pelo menos na primeira etapa, ele já mostrou que dá para sair na foto com a turma aí, meu. Daniel Oliveira pressionando, tá aí o Fuga do Daniel. Fusquetinha 42, Daniel Oliveira pressionando a Fusqueta 54 do Thiago. Revelação de 2012, Thiago Takagi. Olha a briga da B aqui, hein? Ricardo Sucata, Rodrigo Sucata, perdão. E o doutor Betinho Martins. Briga que vale, para eles aqui vale ponta. Lembrando que a classe B na Copa Fusca apenas é na carteira do piloto. Os carros são absolutamente iguais, o mesmo regulamento técnico. A distinção entre A e B fica na experiência dos pilotos. Aí vem Everson Melo para receber a quadriculada preta e branca. O abraço com a
bandeira quadriculada preta e branca. Everson Melo fatura a primeira bateria e os caracteres indicando os 10 primeiros lugares desta primeira bateria. Nós vamos conversar com eles, vamos lá. Tive uma disputa ali no início com o Norberto, mas ele não se conseguiu segurar também, aí depois infelizmente acabou quebrando lá na saída do Tala. E aí eu pude fazer uma corrida tranquila, consegui dar uma diminuída no ritmo, né, para dar uma poupada nos pneus e uma poupada no equipamento também. Mas fora isso, foi uma boa corrida, um bom início. Primeiro, para a primeira etapa, muito bom a primeira bateria. Consegui esses pontinhos que lá no final faz uma rica de uma diferença. Mas tem que trabalhar bastante ainda, o carro não é um carro de ponta. Ele tá bom, dá para tentar segurar uma segunda posição na segunda bateria ou repetir o primeiro, mas tem que melhorar. Mas Rodrigo Sucata, grande Rodrigo. A gente gosta de ver aí os novos talentos da Copa Fusca. Autorizamos a largada. Everson Melo, Moacir Figueira, Thiago Takagi, Daniel Oliveira, Beto Martins, já mergulhando, já formando os 5 primeiros colocados. Essa Fusqueta aí estreante também, do Celso Nunes e do Roberto de Souza. Fusquetinha 74, entre as novidades nesta abertura de 2013. Na ponta, Everson Melo, Thiago Takagi em cima dele. Os grandes adversários aqui são adversários há muitos anos, tem alternado. A cada ano um sai campeão, Everson Melo e Moacir Figueira. Só que de tempos em tempos aparece alguém para entrar no meio dessa briga. Nesse início de temporada, o garoto Thiago Takagi já está mostrando a cara, está dizendo: olha, ô, veteranos, vocês vão passar trabalho comigo. Aí estão os três. E o menino vai no meio das duas cobras criadas da Copa Fusca. Daniel mantém, Daniel Oliveira é o quarto colocado, Beto Martins, Carlos Guizzo, Beto Correia. Pelotão ali, 4 Fusquetas, um sentadinho no banco traseiro da Fusqueta de quem está na de Souza. Fusquetinha 74, entre as novidades nesta abertura de 2013. Na ponta, Everson Melo, Thiago Takagi em cima dele. Os grandes adversários aqui são adversários há muitos anos, tem alternado. A cada ano um sai campeão, Everson Melo e Moacir Figueira. Só que de tempos em tempos aparece alguém para entrar no meio dessa briga. Nesse início de temporada, o garoto Thiago Takagi já está mostrando a cara, está dizendo: olha, ô, veteranos, vocês vão passar trabalho comigo. Aí estão os três. E o menino vai no meio das duas cobras criadas da Copa Fusca. Daniel mantém, Daniel Oliveira é o quarto colocado, Beto Martins, Carlos Guizzo, Beto Correia. Pelotão ali, 4 Fusquetas, um sentadinho no banco traseiro da Fusqueta de quem está na frente. É lomba acima, pé travado no assoalho, as curva 9 já fazem quarta marcha. Onboard com o Moacir Figueira, vai tentar passar o garoto. Só que não é mole, hein? E ele vai vendo nesse momento o Kiko, que é o grande adversário, o arque adversário dele, cada vez mais longe. Contorno da curva do laço, olha só o Daniel sustentando a quarta colocação, tá brigando, hein? Brigando, chicoteando, não tá mole manter esse pelotão. Escapa ali o Beto Correia. Tá com o carro muito bem acertado o Beto. Pena os problemas na primeira bateria. Olha, agora sim. Foi-se embora o Moacir Figueira, era isso que ele estava esperando. Tem problemas o garoto Thiago Takagi. Depois ficou sabendo que tinha problemas com a caixa de câmbio. E já ali aparece a imagem dele por dentro, à direita do vídeo. Já vai abandonando o garoto Thiago Takagi. Olha que briga aqui, hein? Olha que briga. Leandro Silva agora pilotando a Fusquetinha 22, substituindo ao Sérgio Rocha. Engoliu de reta aqui, hein? Mergulhou para dentro da Fusqueta número 20 do Vanderlei Pires. Depois o Dr. Paulo Fontes, o Noli Ferreira. E aqui na ponta, na curva do laço, perseguido pelo seu arquirrival, Everson Melo e Moacir Figueira. E a briga vem quente aqui em Carlos Guizzo, o Jair Régio. Na frente deles o Dr. Betinho Martins, que é o primeiro colocado na classe B nessa segunda bateria. Daí o mergulho da curva do Tala, terceira marcha espetada. Já sai de terceira enchendo o cano, já bota a quarta marcha em cima da zebra. E aqui a entrada de reta, também lá em cima da zebra. Usa toda a pista, esparrama. Olha só, o Jair Régio foi só falar esparrama. Aí vem ele nos pés do nosso cinegrafista. E a capotagem, a pancada de traseira no barranco. E a capotagem, vamos ver de novo. Olha o peito. Mosqueta, tem que tirar o chapéu para esse cinegrafista, hein? Parabéns, o cara ficou firme na paçoca, pancada forte, felizmente, sem maiores consequências para o Jair Régio.
O Luciano Carmo foi o cinegrafista que fez essa imagem, merece o nosso jabá. Esse foi valente, velho. Fusquetinha do Jair Regis explodiu na frente, debaixo dos pés do Luciano. Grande cinegrafista, tem que manter esse cara na equipe, tem que pagar bem esse cara, Mosqueta. Aí a curva do laço, a frenagem. Olha o Beto Correia, tá disposto o Beto, já encostou no Moacir Figueira e já tá botando pressão. E o Moacir fica numa posição, né? Ou ataca o Everson Melo ou vai ser atacado pelo Beto Correia. Aí estão os três. Eu acho que ele prefere atacar o Kiko. Aí partiu para cima do Kiko. Quando percebeu a chegada muito próxima do Beto Correia, mas o Kiko tem um carro muito bom nesse ponto do circuito, consegue manter a pequena vantagem. Aqui chega o Beto Correia, os três muito próximos, e o Beto parte para cima, bota por fora na frenagem do laço. É um ponto difícil, até porque o Moacir Figueira é macaco velho nesse esporte, conhece muito bem o circuito, conhece muito bem o carro. Seria difícil aceitar ali uma passagem por fora. Briga bonita pela quarta colocação, hein? Está aqui o Moacir Figueira, é o segundo colocado, desenhando. Vai na trajetória, vai na mesma trajetória do líder Everson Melo. Vem de reta de novo. É bom a câmera on board, a gente leva vocês que curtem velocidade, que acompanham o Curva do X na pista, aqui no Esporte Interativo. É de reta. Everson, Kiko Melo, completa mais uma, Fusquetinha, número 26, número que ele carrega praticamente desde o início de sua carreira. E a cor do carro também, facilitando a sua identificação pelos locutores. Olha quem, Carlos Guizzo, Daniel Oliveira, o Betinho sai limpo, saiu limpo. Inclusive quem rodou, que foi o Carlos Guizzo, conseguiu sair ileso. Curva 1, a rodada ali é sempre um pequeno susto. Everson Melo, Moacir Figueira e Beto Correia despencando em direção ao Tala. Aqui a primeira perna do Tala. Moacir, olha, o Moacir dá meia porta, hein, ó. Não dá quase nada, lá vão eles. Em condições de ataque o Beto Correia, e o Moacir com certeza já percebeu essa situação. Carlos Guizzo, Vanderlei Pires e o Leandro Silva, com a Fusquetinha 22, que dividiu nessa primeira etapa com o Sérgio Rocha. Aí vem Everson Kiko Melo para receber a quadriculada preta e branca. O abraço com a vitória para Everson Melo. Fatura a primeira e a também a segunda bateria desta primeira etapa do Campeonato Gaúcho de Copa Fusca 2013. Mais uma vez os caracteres indicando as 10 primeiras colocações. Vitória na classe B do Dr. Norberto Martins, com a quinta colocação na classificação geral. Pessoal, um abraço para vocês e até o próximo Curva do S na pista aqui no Esporte Interativo. Valeu o carinho e valeu a audiência de vocês. Legal.